Boa família, venho aqui compartilhar com vocês minha nova conquista. Tudo é conquista. Conquistou, tem que dar glorificar a Deus, rapaziada. Certo? Não importa a sua conquista, seja grato a Deus. E ó, hoje minha nova conquista é essa aqui, ó. Honda Elite 2022 0KM. É uma moto que vai me ajudar demais pra fazer minhas correrias que eu tava precisando. E tá aqui, rapaziada, a 9. Leone, certo? Onde eu compro todas as minhas motos Honda. E deixa eu falar pra vocês, rapaziada, vocês queriam saber que eu falei essa minha nova conquista, a Honda Elite? Você não conhece? Volta o vídeo anterior, que é ele. Dá uma olhada. Eu financiei, entendeu? Que tava precisando de uma moto fazer as correrias. E, mano, vou passar pra vocês como ficou esse financiamento aqui, ó. Muito fácil, uma pequena entrada e as parcelas no precinho. Chega aí. Isso aqui, ó, minha vendedora predileta, desde 2012, me fortaleceram, dando total atenção. Vai estar aparecendo o telefone aí da Montileone, o telefone dela, para trabalho, tá? E ela vem trabalhar todo dia muito linda, todo mundo quer conquistar a mulher, mas é a trabalho, hein? Dá um oi aí, princesa. Oi. É, rapaziada, chama ela aí que ela vai aprovar sua moto, você vai sair daqui motorizada, hein? Ó, pra você ter uma ideia, rapaziada, sabe como foi essa? Passei essa ficha. Passei a ficha, família. Sabe como funcionou? Tudo online, mano. WhatsApp, assinei a proposta online, aprovação online. Só tô vindo retirar, mano. E detalhe, a prestaçãozinha ficou, ó. Ó, qual foi a entrada que eu dei? R$2.000. E a parcelinha de quanto? Mostra na tela. Mostra aqui. Melhor taxa de financiamento é aqui na Montileone, rapaziada. Esquece, não vai, mano. Antes de comprar sua moto Honda, você tem que ligar aqui nesse número que tá aparecendo. Consulta qualquer vendedor aqui, que todos te dão total atenção, certo? E ó, você vai ver, você vai fazer negócio. Eu dei R$2.000, rapaziada, porque eu quis dar R$2.000, mas eu poderia ter dado menor ainda. Se falar que vem pelo carro, se a moto chega mais rápido, hein? Chega mais rápido. Detalhe, rapaziada, hoje eu tô vindo aqui porque eu queria fazer conteúdo, gravar vídeos. Eles, as últimas três, vocês entregaram em casa, né? Entregam em casa. Eles entregam. Você não precisa vir. Você não precisa nem vir. Você faz... tipo, o telefone, assina pelo link no celular e no contrato, o link, entrega lá. Entrega lá, rapaziada. Fácil, mano. Aqui na Montileone você não sai sem fazer negócio. Ó o brother aí. Da hora, parceiro? E ele? Olha, rapaziada, eu dei apenas R$2.000 e a taxa de financiamento do Banco Honda é a melhor taxa que existe, mano. Por taxa de 1,80,86. As prestações ficou de 300 e... 376, 2.000 de entrada. 48 de 376? Mano, isso aí é o que eu tava gastando de gasolina por semana. Eu vou pagar uma prestação, uma moto por mês, com pequena entrada. Então, rapaziada, insisto com vocês, quando eu falo as coisas, que eu quero o seu bem, mano. Eu quero você fazendo bons negócios, que nem eu acabei de fazer um. Quer comprar uma moto zero? Não compra antes de consultar a Montileone, certo? Chama a Elisângela ou qualquer outro vendedor aqui que vai te dar atenção e você não vai sair sem fazer negócio, certo? Certo. Também, né, família? Não vai chegar aqui também com o nome no SPC, no Serasa, no Dake e não sei o que querer sair de moto. Não sai em financiamento, a gente ajuda. Olha aí, ó, tá vendo? Mas você vai sair de moto, tá? Mas tudo tem um limite, né, mano? Senão depois o cara começa a me xingar nos vídeos. Ah, eu fui lá, mas foi alguma coisa, mas o que aconteceu? Ah, não, mano, eu tô com 4 empréstimos atrasados, tô com o seu. Eu falei, aí fica difícil, né, mano? Tá bom? Mas você quer. Mano, eu quero dar risada. Mas dá certo. Vem pra Montileone, vem, tchau!